e o tema da aula de hoje é o barato que sai caro. Então, quero dar algumas orientações para vocês sobre o que pode estar saindo caro aí na sua manutenção, na sua máquina. Deixa eu falar para você hoje sobre o barato que sai caro. Muitas vezes a gente vai deixando de lado, né? Vai deixando para depois. Depois eu coloco óleo, depois eu troco agulha, depois eu compro treinamento, depois eu faço a limpeza na minha máquina, depois. E o que acontece com esse depois? O depois muitas vezes não chega. Sim, nós somos tão atarefadas com as coisas do dia a dia, com a casa, com as crianças, com os netos, com a parte de alimentação, com as nossas encomendas, com as nossas costuras, que nós se sobrecarregamos. E nós vamos deixando a manutenção em terceiro plano, tá? Em 10º plano, em último plano. E o que acontece? A primeira coisa que acontece é o seguinte: a máquina estragou, adivinha o que você vai fazer, vida? Você vai catar o telefone e vai ligar para o técnico, tá? E ele vai vir, porque ele é dotado por um conhecimento, vai resolver o seu problema ali de momentâneo, vai resolver esse problema momentâneo, e o ciclo seu vai continuar se repetindo. Então, pode ser que hoje você pense assim, só R$100, só R$150, e você não enxerga o valor da sua independência. O valor da sua independência vem a partir do momento que você vai para a máquina e soluciona o problema da sua máquina em 2 minutos. Bom, aqui eu estou com uma máquina reta industrial. E a reta industrial, por que eu gosto muito dessa máquina, né? Porque, primeiramente, gente, essa máquina aqui, a máquina reta, é a máquina faz tudo. É a máquina que... É a máquina coringa, a máquina que todas nós usamos, a maioria de nós, ou é uma máquina reta industrial ou uma máquina reta doméstica, não é verdade? Primeiro, eu fiz aqui uma conferência na questão de motor, não foi verdade? Olha, vou ver aqui com vocês a questão de motor. Só que, ontem eu fiz uma demonstração e a linha está aqui, Qual seria a grande probabilidade de eu sentar ali, costurar e essa linha vir enrolando aqui? Sabe? A possibilidade era muito grande, porque eu não conheço a minha máquina, por exemplo. Você não conhece a sua máquina, você não consegue avaliar o que pode e o que não pode na máquina. E o que aconteceria aqui? Você começaria a ter uma máquina que estaria pesadíssima, tá? A máquina estaria pesadíssima e, ao mesmo tempo, você não entenderia por quê? O pedal ia ficar enroscando e você não ia entender as causas disso. O que você faria? Chamava a visita técnica. A visita técnica ia vir fazer tudo o que é necessário para tirar a linha ali, você pagaria pela visita. Primeiro, se você é uma costureira independente, você não cometeria esse erro, tá? Com facilidade, não. Pode ser que por um descuido aconteça. Mas você observou que só de eu chegar aqui, eu já falei, não. Aqui está errado. Segundo, você viu que eu vim aqui e coloquei a minha mão, o cone estava aqui, Uma costureira independente, ela já aprende e vai agindo no automático. O que eu fiz aqui, Então, o cone estava torto. Eu vim aqui e trouxe o cone aqui. Para deixar ele na mesma direção do estica-fio aqui, do passador de fio. Tá vendo? Porque se ele estiver para trás ou estiver para frente, a linha vai ter que fazer uma volta e vai começar a arrebentar. Vai começar a enroscar e vai começar a apresentar problema. Uma próxima coisa que vai acontecer, se a sua máquina começa a arrebentar, o que você faz? Chama o técnico. Segunda visita, eu diria que é um pagamento desnecessário. Quando nós conhecemos a nossa máquina, nós sabemos o que podemos e o que não podemos fazer com a nossa máquina. Então, você acaba se tornando independente por isso e vai agir no automático.
Próximo passo, que geralmente você paga para consertar a sua máquina. Você vai sentar, e tá tudo bem, tá, gente? Tá tudo bem. O que é interessante, você não sabia dessas técnicas, você não sabia disso. Eu não estou aqui para te culpar, porque isso, porque aquilo, não interessa. Não, eu não quero, sabe assim, saber o que te trouxe até aqui. Eu quero saber o que você vai fazer daqui para frente. A minha preocupação é o que você vai fazer daqui para frente com o conhecimento, daqui para frente com a oportunidade. Eu não quero saber o que aconteceu para trás. Eu só falo para você que aconteceu alguns fatores para trás que influenciaram o desempenho da sua máquina, estão te atrapalhando para você ver que realmente é possível você ser uma costureira independente. Bora. Vou cortar um pedacinho desse tecido aqui, para eu poder fazer alguns testes na máquina. Bom, próximo passo. O que acontece? Eu já falei para você ali, ó, duas técnicas que acontece que você paga uma visita técnica sem, ao menos, saber que você poderia evitar. Próximo passo, barato, que sai caro, viu? Vou pagar o mecânico. Tudo isso que eu vou explicar na aula de hoje, você vai poder evitar. É fantástico, não é? Você poder evitar que a sua máquina estrague. Mas, Elaine, ninguém estraga a máquina porque quer. Isso eu já sei, vida. Só que, às vezes, o que está faltando para você são alguns conhecimentos, algumas informações que vão te proporcionar a realmente entender a funcionalidade da sua máquina e saber como agir com ela. Então, saiba, reconheça, entenda a necessidade de conhecer o seu equipamento de trabalho. Certo? Próximo passo. Qual é o próximo erro? Ligar a máquina e sair acelerando. Eu não faço esse tipo de demonstração, porque eu tenho dó da minha máquina. Nossa, Elaine, sério. Eu poderia até fazer, né? Mas eu não quero danificar a minha máquina. Então, essa é uma das atitudes que eu não faço. Eu só explico para você. E como que funciona isso? É isso daqui, ó. Deixa eu ver como que vocês estão vendo aqui. Ó, eu vou ligar, tem um botãozinho ali, vou ligar e sai acelerando. Ela demora em torno de 3 a 5 segundos para o motor girar. E nesse intervalo, o que acontece? Eu ligo a minha máquina e sai acelerando. Dentro do motor tem uma pecinha que chama capacitor. E ele serve para quê? Ele serve para dar partida na máquina. O que é partida? Quando a gente vai dirigir um carro, e eu sei que não é todas as lindinhas que dirigem, tá tudo bem também. Você gira a chave dá partida no carro, né? E quando eu aperto o botãozinho aqui, ó, eu dou partida. E esse botãozinho ligado lá junto, a energia junto ao capacitor, ele dá partida ao motor. Só que, se eu fizer desta forma, ó, deixa eu explicar. Eu quero ver se hoje você aprende isso de uma vez por todas, né? Vocês todas que estão aqui comigo vão ter a oportunidade de aprender isso agora. Presta atenção. Se eu ligo a minha máquina, saio acelerando ela, sem ela girar o motor, e eu vou mostrar para você o motor girando daqui a pouquinho, tá? Daqui a pouquinho. O que acontece? Além da máquina girar o disco que tem dentro do motor, ela tem que girar a polia, que é o volante. Ela tem que girar o volante, ela tem que girar a polia, tá? Ela tem que girar a polia, o volante, que é onde está a correia, que vai fazer o transporte. Aí ela tem que puxar também o seu tecido, meu amor. Por quê? Qual que é a obrigação da máquina? Ela puxar isso aqui, não é? Gira o volante, ó. Se você não sabia, nunca tinha prestado atenção nisso, presta atenção comigo agora. O volante, a correia, faz com que as engrenagens da máquina girem, tá? Faz com que ela gire e faz com que o transporte do dente trabalhe. A lançadeira, transporte, agulha, barra de agulha, elas fazem o movimento, certo?
Beleza. Aí, o que é interessante você saber? Que quando você liga a máquina e sai acelerando, você está obrigando a máquina a dar um tranco. Você está forçando a máquina. Então, isso não pode ser feito. Espera aí que eu vou pegar o motor e vou mostrar para você. Vou ligar aqui para você ver. Quero que você preste atenção. Eu adoro fazer isso, vocês não têm ideia. Só que eu estou sem uma caneta aqui. Eu adoro... Ah, muito bem. Achei uma caneta aqui, só para eu pintar. Eu adoro pintar as coisas para vocês verem girando, tá? Estão conseguindo ver uma marca vermelha que eu fiz aí? Tá. Porque senão, talvez, com a câmera assim, vocês não consigam ver. Quando eu ligo aqui, ó, presta atenção, ó. Opa! Tá vendo que o disco está girando em alta velocidade? Quando eu ligo a minha máquina e já saio acelerando ela, eu não dou tempo desse disco girar. São coisas de segundinhos. Só que esse segundinho vai esforçar o meu motor e pode levar ele a queimar. Então, eu não quero que você queime o motor da sua máquina. Eu não quero que você estrague a sua máquina. Então, estou falando para você aqui, para todas vocês que estão me acompanhando, não ligue a máquina e saia acelerando, porque dentro do motor da máquina tem um disco. E esse disco, ele dá partida. Ele fica girando. Foi até onde eu dei uma informação. Elaine, é verdade que o motor, mesmo você não estando costurando, ele gasta energia? Sim, é verdade. É pouquinha energia, mas gasta. Observe para você ver, ó. Ele está girando ainda, ó. Ele está girando ainda. Então, é importante você entender. Ligou o botão, espera 3, 4 segundos, você realmente escutar o motor pegar no tranco, girar de uma vez, para daí você acelerar. Porque quando você acelera, você traz a outra peça aqui, ó, e força isso daqui. E força, a outra peça vai encostar aqui, o outro disquinho vai encostar aqui, vai fazer girar, que vai fazer girar a parte das engrenagens, tá? Então, não pode, é proibido pela Elaine Magali, Instituto Elaine Magali, vocês ligar a máquina e sair acelerando. Quero ver se vocês entenderam. Não pode o quê, vida? Quero ver se vocês aprenderam realmente o que não pode. Então, gente, outra coisa que faz com que você tenha gasto, não ter o conhecimento. A falta do conhecimento de um ato simples desse, de apenas ligar a máquina, pode estar trazendo o quê? Prejuízo para você. Tá? Prejuízo para você. Então, é muito importante você ligar a máquina, esperar o motor girar para daí acelerar. Mas, Elaine, você entende qual que é a diferença de uma costureira independente para uma costureira normal, comum? Existe essa diferença porque você vai conseguir ligar sozinha essas informações que eu estou trazendo para você? Presta atenção que eu estou falando para você. Que se você ligar o botão aqui, o motor vai girar aqui. Vai pesar aqui, ó. Vai pesar essa parte aqui do cabeçote da máquina, porque ela está arrastando o tecido e vai forçar o motor e vai queimar? Fala para mim aonde você encontra esse tipo de informação, vida. Então, o que é importante? Você entender que existe uma necessidade de você transformar-se em uma costureira independente. A outra parte do disco que eu disse para você é esse, que encosta lá, tá? Ó, quando eu piso aqui, ó, no acelerador, esse bracinho, ele desce, ó. E essa parte vem para frente. Observe para você ver, ó. Ó, ó. Ele vem para frente, esse disco. E ele vai lá na cortiça, tá? Para fazer girar. Então, ó, ele vem para frente. A hora que eu tiro o pé, tem um momento de segurança, que os próprios motores já vieram. Eu parei de acelerar, ele volta para equilibrar a segurança sua. Então, muito bem. Deixa eu ver se tem mais algumas perguntas aqui. A Leda disse o seguinte:
Elaine, tem razão. Eu tive que trocar o capacitor, porque queimou. Eu fazia muito isso. Ligava e saía acelerando, né, Lindinha? Essa é das minhas, aceleradinha. Mas depois que a gente aprende, a gente não faz mais, né? Parabéns. A Silvana, que devo fazer, que devo usar para limpar a minha máquina? A Arente Alves. Não, Arente Alves é outra. A Silvana Patrícia que perguntou: o que eu devo fazer? Existem técnicas, tá? Para você limpar a máquina. Bom, a Margarete disse assim: ó, vou pôr na tela para vocês verem. Os pratinhos da minha máquina eu consegui desmontar, mas não estou conseguindo montar. Estou triste, tá? É o seguinte, gata, eu quero que vocês entendam uma coisa. Manutenção de máquina não é achismo. Você precisa de um passo a passo. Você precisa de um guia para te direcionar. Você precisa estar no meio de pessoas que realmente vão te ajudar. Então, se você quer ir rápido, você vai sozinho. Mas se você quiser ir longe, você vai acompanhada. Por quê? Para você ter realmente o entendimento da sua máquina, você precisa de um acompanhamento. Eu demorei 5 anos para ter todas essas técnicas empacotadas para trazer para vocês. E cada dia mais eu estou aprimorando e cada dia mais eu estou trazendo informações para vocês. Então, quer dizer, são técnicas. Eu não trago para vocês achismo. Não tem como você seguir um passo a passo sem você poder revê-lo, voltar o vídeo, assistir novamente. E se realmente você não conseguir, ter um suporte. Então, eu quero que você entenda que não é achismo, são técnicas. Tem como você aprender a montar? Tem, mas você precisa do passo a passo em mãos. Você precisa estar acompanhada para saber se está faltando algum item ali. Se você está esquecendo, já aconteceu comigo, de eu estar dando uma aula e eu esqueci uma pecinha para trás. E ainda brincar com as meninas a partir de hoje, vocês nunca mais vão esquecer essas pecinhas. Então, é coisa séria. Manutenção em máquinas é coisa séria. Qualquer pessoa pode fazer, qualquer pessoa pode fazer, desde que ela tenha um método, desde que ela tenha um passo a passo. E depois que você, igual disse a Virgínia ontem, depois que você se torna uma costureira independente, você já sabe fazer, você vai modelando, mas não vai mudando a base. A base nunca muda. O que eu ensino para vocês, a base nunca vai mudar. Você pode mudar o jeito de colocar o parafuso para guardar, você pode mudar o jeito, o horário que você vai fazer a manutenção, você pode mudar algum jeitinho, alguns horários, algumas coisinhas, mas a técnica básica não muda. É igual você fazer um bolo. Você pode fazer o melhor bolo do mundo, mas não coloca fermento. É um ingrediente. Tira o fermento do pão. Tira o fermento do bolo para ver se ele vai crescer. É, às vezes, um ingrediente. E quando eu tenho uma aula empacotada, é porque realmente aquilo foi testado para atender a sua necessidade. Então, vida, se atente a isso. Se atente a isso. O que você precisa é de um passo a passo. Beijo, meu amor. Tchau, tchau. Coisas mais lindas da minha vida.